redução da articulação temporomandibular, deslocamento do disco sem redução. O que significa? Significa que você tem um mau funcionamento da sua articulação temporomandibular durante os movimentos da mandíbula. O seu disco articular, que normalmente estaria posicionado sobre o côndilo da mandíbula, vai estar deslocado para anterior ou para a lateral durante todo o movimento da mandíbula. Desde o início do movimento da mandíbula até o final. Hora nenhuma ele vai estar posicionado na sua posição ideal.